pela presença. Espero que tenham gostado desse show. Amanhã temos mais um dia. E somente a mensagem de vocês para todos da cidade podem levar todo ano esse festival para a gente. Por favor, vamos divulgar o que foi. Gente que não pôde vir, que não sabe desse evento, que as nossas comunicação, as nossas propagandas às vezes não atinge quem a gente quer atingir. Muito difícil, nós temos que pedir para jornal, para televisão, para rádio, para poder divulgar. É uma dificuldade imensa. Eu acho que só o contato de vocês, pelo que vocês presenciaram e viram e ouviram, levando essa mensagem nossa de um festival Beatles para Beatlemaníacos, para amigos, para pessoas que são fãs da banda. Obrigado. Quem puder amanhã, então, lembro junto. A camiseta está servindo ainda? Que legal. Obrigado, gente. Até uma próxima, então. Thank you.